Oi galera, meu nome é Nadav, a gente está aqui na TV Pirâmide e a gente veio visitar a cidade ontem, teve show do Nando Reis, Biquíni Cavadão, a gente está com o pessoal de Varginha. Tá bom, então. E a gente veio ontem, dormimos aqui, estamos curtindo hoje e a gente vai para a cachoeira, muito legal aqui, não tem cidade melhor. Todo mundo muito da hora, muito gente boa. Pirâmide. E visitem São Tomé, que é bom demais. É. Vem pra Cachoeira, vem pra São Tomé. Valeu! E aí galera, aqui é o Matheus, TV Pirâmide, repórter por um dia em São Tomé, aqui no Alto da Pirâmide. Eu vou conversar com os brothers meus aqui. Vamos ver o que eles estão achando da vinda em São Tomé aqui na festa de agosto. Vou falar com o Rodrigo aqui. Aí galera, tô aqui em São Tomé, cara, curtindo aqui, natureza aqui é muito louco, velho, pode vir aqui, mano, muito louco, né? Valeu Rodrigo, agora eu vou ver o que o Alencar tá gostando aqui, fala aí Alencar. São Tomé é muito louco, velho, que inspiração total, velho, visual é fascinante, velho, muita coisa boa pra se ver aí, cola pra cá aí. Valeu Alencar, isso daí gente, brigadão. Olá, meu nome é César, tô aqui com a minha namorada em Santo Tomé das Letras, curtindo esse paraíso. Vim ontem ver o show Biquíni Cavadão, Nando Reis, e convido a todos para poder ter esse momento, essa visão que nós estamos tendo. Falou, Vargê! E aí, galera, estamos aqui em Santo Tomé, show da hora, muito bom, tudo de bom para todo mundo que tá vendo isso aí, firmeza? Ó, no fim, vai dar tudo certo. Biquíni Cavadão aqui pra nós. Ontem, no coração. É nóis, é nóis. Todas. Tamo aí feliz. Feliz da vida. Deus é tudo. E aí? Santo Tomé demais. Santo Tomé. Meu nome é Danilo, eu sou de Poço Fundo, na Bento tinha uma loucura aqui em Sumé. Show do Bentania! Agora nós estamos aqui na pirâmide, curtindo uma loucura. De um back muito louco. Quer mandar um beijo pra minha mãe e meu pai, especialmente pra Sassi, pra Xuxa. Bom galera, tamo aí na TV Pirâmide, São Tomé das Letras. Eu sou o Carlos, primeira vez nessa cidade. E ó, recomendo, show de bola. Valeu a pena, primeira vez. Tamo curtindo adoidado. E ó, pretendemos curtir ainda mais até o final dessa festa. E galera, ó, vocês ainda não conheceram, pode chegar que, ó, é show, show de bola mesmo. Vou passar aqui pro meu colega Celinho, que ele também tem muito o que falar. Pela terceira vez consecutiva, graças a Deus, estou aqui numa festa numa boa. Recomendo para cada um, eu recomendei pro meu amigo aqui, festa ótima, não tem briga, só paz, amor, certo? Alegria, até o ar diferente, é isso aí. Muita paz, muito amor, só isso. Salve São Tomé. TV Pirâmide. Galera, estamos aqui na TV Pirâmide. Aqui em São Tomé tá chegando. Tem que se conhecer, ó. O negócio aqui, ó. Tem até o que é isso? Guia turístico. Vem conhecer a cidade maravilhosa, Cachoeira Pirâmide. Olha a paisagem, só pedra, natureza e muita coisa boa aqui pra vocês. Estamos frequentadores há mais de 15 anos. Aô, né? Mais de 15 anos. Chega! Cidade linda, maravilhosa. Hoje vem tem o show do Biquíni Cavadão. Vem conhecer que vocês não vão se arrepender. Cidade linda, maravilhosa. Valeu, galera!